Atenção, João Daniel, trazer o material do bingo aqui pro palco. Se quem ainda não recebeu, não comprou sua cartela, por favor, nos ajude, tá certo? R$10 o bingo de R$700, mais 3 pacotes de latão Skol, tá certo? Ajude a nossa equipe a poder pagar os custos deste evento. Olha aí, se ninguém subir, Guga, e a mulher dele vai subir, viu? Tá vendo, Guga? Eita, agora vai. Olha aí, equipe Cachorro Louco subindo novamente, tá certo? A equipe que representa a comunidade do Cruzeiro. Yeah.
Isso pode ir direto. Ah, atenção pessoal, deixa ele passar aí com a água mineral do pessoal aqui na ilha. Tá chegando aí a água aí, ó. Aí, o seu Roberto aí, ó. Isso. Vai ter que trazer mais copada. Olha aí a equipe Cachorro Loucos novamente. E a mídia e divulgação é por conta do homem, viu? Boa locutor, cabe atestado. Bora, bora, bora! Bora, cachorro, bora! Eita, que agora vai! Bora! Agora vai! Agora vai! Bora! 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 Cearense e Milena Modas. Eita, parece que agora vai, viu? Vai ou não vai? Tá fraco demais. Vai ou não vai? Eita! Equipe Cachorro Loucos, viu? E a próxima, Chatubeiros. Equipe Cachorro Loucos, representando a comunidade do Cruzeiro, tá certo? E depois a equipe Chatubeiros também, representando a comunidade lá da Chatuba. E o ano que vem a premiação é de R$2.000, viu? E seu Barão já disse que o ano que vem é com 15 metros. Cadê a torcida? Cadê? Bora animar, minha. Vocês estão fracos demais, tem que dar uma força. Bora que agora vai. Se tirar, mais R$50 aqui o patrocínio do nosso amigo Caveirinha, viu? Música.
bem. Agora a gente vai rachar aí 500 para cada equipe e um pacote de cerveja só para eles refrescar. Tá certo? Vou pedir para o pessoal dos bombeiros, se possível, e a segurança, ajudar a retirar essa armação de ferro que a gente fez aí para proteger. Encosta aqui no cantinho, se possível, para a gente poder começar.